Que? Desculpa, Deus. Que vai fazer? Baby, que bom que você chegou. O que vai fazer? Vai deitar aí? Vai deitar aí? Vou deitar. É, tá vendo que a mãe tá filmando, né? É. Você é artista, né? É artista, né? Que linda, que linda. Que jama dela, que linda.